Mais uma quedinha, hein? Mais uma quedinha daquelas no Bitcoin. Muita gente com medo, mercado caminhando para medo cada vez mais extremo, o que historicamente é um bom momento de acumulação. Mas todos os indicadores praticamente estão apontando para a continuação da queda. Só dois trazem algum tipo de respiro. E aí, o que será que a gente vai fazer? O que será que dá para fazer nesse momento? Vamos conversar sobre bastante coisa nesse vídeo, só que antes, por favor, já chega sentando a mão aí no like. Isso é muito importante para levar esse vídeo para mais pessoas. E também lembre-se, primeiro link aqui na descrição do vídeo, clica aqui para você entrar no grupo gratuito do Telegram. É o grupo que mais cresce do Brasil de Bitcoin e criptomoedas. Eu mando minhas análises em tempo real ao longo do dia, você tem que acompanhar. E no segundo link, inscreva-se na Semana das Criptomoedas para 2022. O evento que começa agora, na próxima segunda-feira, no dia 10 até o dia 13. Totalmente online, totalmente gratuito, muito conteúdo. Eu vou liberar um relatório gratuito com algumas moedas que eu acredito que tem um grande potencial de valorização. Então, faz tudo isso, primeiro link, Telegram, segundo link, aqui na descrição do vídeo. Inscreva-se gratuitamente na Semana das Criptomoedas para 2022. E sem mais delongas, bora aqui para o vídeo. Olha só, estamos em medo extremo, estamos no patamar 15, número 15 de medo extremo. Então estamos hoje, medo extremo, semana ontem, medo extremo, semana passada, medo extremo, mês passado, medo extremo. Muito medo acumulado no mercado. Quando a gente olha aqui no último um ano, tá? No último um ano, a última vez que a gente tinha batido aqui essa região de medo, não foi aqui em setembro, porque setembro parou lá nos 21, mais ou menos, 20 foi o mínimo. Aqui a gente já caiu abaixo do 20 várias vezes. A última vez que tivemos uma situação de tanto medo no mercado foi só aqui em julho, quando o Bitcoin bateu lá os 28 mil dólares e foi a melhor oportunidade de acumulação do ano de 2021. Exceto a primeira semana de janeiro de 2021, o melhor momento de acumulação em 2021 foi em julho, nas grandes quedas de maio, junho, julho, quando esse indicador bateu também nessa grande casa de medo, tá? Um outro fato importante, atingimos nas últimas 24 horas aqui 884 milhões de dólares liquidados. Mais de 221 mil traders, pessoas foram liquidadas, tiveram toda a sua perda. Deixa eu colocar aqui um pouquinho maior para você ver. Aqui, acho que agora está maior. Perderam tudo. E quando a gente olha aqui no histórico, ó, período, ele não tem muito período, ele tem período aqui de 12 horas. Ele mostra algum período desde outubro, tá? Desde outubro aqui. Então, a maior liquidação que tivemos de longe foi aqui no dia 4 de dezembro, quando tivemos 1 bilhão de dólar liquidado. Antes disso, no dia 3, foram 600 milhões de dólares. E hoje, agora, ontem, na verdade, ontem e hoje, né, juntos, 800 milhões de dólares. Então, é a maior liquidação, desculpa, é a segunda maior liquidação desde final 22 de novembro, né, praticamente 2 meses. E a maior aqui dos últimos 30 dias, tá? Então, realmente uma liquidação importante, mostra bastante liquidez que foi capturada no mercado. Um outro dado importante, só mudar aqui para vocês, um outro dado importante é o nosso long short ratio, tá? Tá comendo aqui um pouquinho, não sei porque tá comendo. Aqui. Long short ratio está em 3,62, não é um patamar positivo, na minha opinião. Eu gostaria que isso estivesse muito mais baixo, tá? Porque se com todas essas quedas e ameaças de novas quedas, a gente está em 3,62, significa que o mercado continua apostando fortemente na alta do Bitcoin. Eu gostaria, claro, que a gente tivesse um número menor nesse momento. Bom, eu quero fazer com você uma análise um pouco mais macro agora no começo, porque está todo mundo preocupado, todo mundo achando que acabou alta, acabou o inverno, acabou, né, a valorização, já estamos em bear market. Não é ainda o que temos de confirmação. E para isso eu preciso resgatar os longos períodos, o longo prazo. E para isso a gente tem que resgatar o básico de análise técnica, que é tendência. Topos e fundos ascendentes em uma tendência de alta, topos e fundos descendentes em uma tendência de baixa. Então vamos lá. Eu estou no gráfico mensal, tá? Então isso aqui é um gráfico mensal bastante longo prazo. E olha só, como que a gente identifica um topo e um fundo? Então se eu der um zoom, ó, se eu der um zoom aqui, veja por exemplo como este fundo aqui veio abaixo do fundo anterior, foi estabelecido um fundo. Este topo aqui veio acima do topo anterior, foi estabelecido um topo. Então é assim que a gente identifica facilmente tendências, né? O que eu quero mostrar para você? Olha que interessante. Término aqui da correção de 2015. Um fundo, aqui a gente tem um topo mais alto.
um fundo mais baixo aqui, topo mais alto, fundo mais baixo, não tivemos nenhum fundo, o fundo só veio aqui na frente. Então aqui veio o topo, fundo mais baixo, aqui em vermelho. Tivemos aqui um novo topo mais alto, fundo mais alto. Topo mais alto, na verdade teve aqui. Desculpa, deixa eu refazer que eu coloquei errado, meu mouse aqui está travando. Ó, vamos lá de novo. Fundo, topo. Fundo mais alto, topo mais alto. Aqui não teve nenhum fundo, então próximo topo aqui, topo mais alto. Fundo mais alto, topo mais alto, fundo mais alto, topo mais alto, fundo mais alto, topo mais alto. Então aqui nós temos claramente uma tendência de alta, tá? Topos e fundos ascendentes. Quem chegou aqui? Topo, fundo mais alto que o fundo anterior, né? Então veja, este fundo aqui é mais alto que este fundo que tinha sido o anterior. Isto não foi um fundo. Este não foi um fundo, porque este fundo não veio abaixo do fundo anterior. Então não foi um fundo. O último fundo foi este. Então este fundo aqui naturalmente está acima do fundo anterior. Então tivemos um topo com um fundo mais alto. Só que aqui a gente faz um topo mais baixo. E aqui faz um fundo mais baixo. E aqui faz um topo mais baixo. E aqui faz um fundo mais baixo. E aqui a gente faz um topo mais alto. E nenhum fundo. Então o próximo topo foi aqui. Topo mais alto. E aqui a gente fez um fundo mais alto também. Só que aqui a gente fez um topo mais baixo. Fundo mais baixo. Perdeu também a tendência de alta. Topo mais baixo. Fundo mais baixo. Então entendam como você precisa ir alterando os tempos gráficos. E aí o mais importante é que eu tô no tempo gráfico mensal. Se eu vier para o tempo gráfico de 2 semanas, a configuração da tendência já é diferente, tá? Então eu estou pegando aqui um bem grande que é o mensal. Por que eu estou trazendo tudo isso? Porque vamos agora para o momento atual, tá? Desde o coronavírus. Agora sim a gente consegue ver uma tendência mais clara e mais recente. Fundo aqui, né? Fundo. Topo. Não teve nenhum fundo. Então, topo aqui, fundo, mais alto do que o anterior. Então, esse fundo é mais alto que o anterior, né? Depois a gente tem uma disparada aqui, topo, certo? Tivemos um topo aqui, topo esse muito mais alto do que o topo anterior. Então, estamos com tendência de alta. Fundo, topo, fundo mais alto, topo mais alto. Fundo mais alto, este fundo aqui claramente é muito mais alto do que este fundo aqui. Então, fundo mais alto. Topo mais alto. Este topo aqui é mais alto do que este topo anterior. Então, qualquer coisa acima daqui, de 28.860 dólares, é um fundo mais alto. Aconteça o que acontecer, xingue-me, ame-me, seja hater, seja investidor, qualquer coisa acima de 28 mil dólares é um fundo mais alto no mensal. E é no mensal que está a real valorização e os maiores movimentos do Bitcoin. Então, quando a gente analisa isso, a gente fica um pouco mais tranquilo falando, beleza, pode ser que o preço caia, pode ser que o preço caia, pode ser que o preço perca esse fundo aqui de setembro, só que esse fundo de setembro não foi um fundo do mensal. Foi fundo em 2 semanas? Em 2 semanas foi um fundo, tem um fundinho aqui que exatamente a gente está mais ou menos no nível atual, nos 40 mil dólares. Mas não foi um fundo do mensal, que é a tendência mais importante. Então a gente pode muito bem perder esse fundo aqui de setembro, do semanal, encontrar fundo mais alto do que 28 mil dólares e voltar a subir. E a tendência está preservada, não houve perda da tendência de alta em nenhum momento. Em nenhum momento, desde o coronavírus, no mensal, não houve perda da tendência de alta. Não houve. Então essa figura precisa ser analisada no primeiro momento, que eu não estou trazendo necessariamente que vai continuar a subir. Porque o que eu mencionei para vocês, todos os elementos estão ruins, todos os indicadores praticamente estão ruins. Mas aqui no mensal, que é muito importante a gente analisar, a tendência está perfeitamente mantida. Vamos descer um pouco o tempo gráfico, né? Vamos analisar um pouquinho o que está acontecendo agora. Bom, agora no tempo gráfico de um dia, agora a tendência é completamente diferente. A gente tem claramente aqui, seja um canal, seja uma linha, uma forte tendência de baixa, né? Porque estamos fazendo topos e fundos descendentes. Então, topo. Fundo, topo mais baixo, fundo mais baixo, topo mais baixo, fundo mais baixo, topo mais baixo, fundo mais baixo. Aqui tentou fazer um topo mais alto, né? Num dia não conseguiu. Fundo mais baixo, topo mais baixo, fundo mais baixo. E aí eu estou analisando, eu vou parar de analisar o gráfico de um dia e vou analisar o gráfico de 2 dias. Porque num dia a gente fez aqui um pivô de alta que não conseguiu se manter. Mas no gráfico de 2 dias esse pivô não aconteceu. Ó, topo, fundo. Topo mais baixo, fundo mais baixo, topo mais baixo. Fundo mais baixo, topo mais baixo, fundo mais baixo, topo,
um pouquinho mais alto no mesmo nível, fundo mais baixo, topo mais baixo, fundo mais baixo. Então, no 2 dias, para mim, é a maior tendência, a tendência mais importante nesse momento. Para acreditar na alta, a gente precisa ver um pivô de alta no gráfico de 2 dias, o que não aconteceu. E essa nossa retração aqui, veja o seguinte, deixa eu tirar isso por um minuto. Não, não vou tirar, vou só esconder para não me perder aqui nas análises, né? Olha, veja o seguinte, eu posso fazer várias análises aqui. Da queda, do recorde histórico, na verdade, para essa queda, a reversão da tendência está aqui nos 56 mil dólares, muito alto. Aí eu tinha da reversão dessa queda aqui do dia 4, que estava com a reversão no 51.410, mais ou menos. Só que a gente teve uma queda forte agora. E o último topo no diário foi aqui, no dia 31 de dezembro. Então agora o que eu estou olhando, principalmente, é uma reversão deste padrão aqui, ó. E a reversão deste padrão, no gráfico de 2 dias, está nos 45.900. Está um pouquinho acima, né? Vou colocar aqui um pouquinho acima. 46 mil. 46 mil redondinho. No gráfico de 1 dia, isso vai ficar super claro. Então, a gente tem que analisar tendência por tendência, reversão por reversão. Não adianta analisar a reversão dessa queda inteira, desse movimento inteiro. Não. A gente está fazendo, caiu aqui, subiu, caiu mais, subiu, caiu mais. São fundos cada vez mais baixos que nós estamos traçando, fundos mais baixos do que os fundos anteriores. Então, nós temos que analisar a reversão de cada uma dessas tendências. Então, eu não estou mais interessado na reversão lá no 50 e, era 50 e? Aqui nos 51 mil, 52 mil, mais ou menos, né? 51.400, mais ou menos. Agora estou interessado nos 46 mil. Por quê? Porque essa é a reversão mais importante. Depois desse movimento grande aqui de queda, dessa queda aqui, a gente precisa primeiro reverter essa queda. Quando a gente reverter essa queda, a gente vai analisar o que vai acontecer com o preço. Será que ele vai ter força para continuar e reverter essas outras quedas ou não? Ou ele vai voltar a cair forte? Então é uma queda por vez, uma análise por vez. Então, neste momento, eu estou mais interessado em analisar os 46 mil dólares para a gente acreditar quando vai acontecer a reversão. Enquanto isso acontecer, gente, esquece, estamos em tendência de baixa no curto prazo no gráfico diário. E aí, colocando aqui uma linha de tendência de baixa, é essa tendência que está mandando. Olha só, como nós temos vários toques nela e não conseguimos romper. Então, é isso que precisamos mais acreditar neste momento. Na nossa cunha é a mesma coisa, a mesma linha que eu tinha desenhado nessa, né, tracejada. Tivemos o um rompimento do RSI, assim como o rompimento da cunha. Não foi um rompimento confirmado. Então, nesse momento, a gente já consegue falar, depois das quedas de ontem, sem recuperação no dia de hoje, a gente já consegue dizer que, olha, não foi um rompimento confirmado. Eu vou deixar aqui a título de aprendizado de estudo para a gente, mas é aquela história. Você vê, inclusive, no gráfico de 2 dias, olha só, no gráfico de 2 dias rompe, né, a cunha. Rompe o RSI, não consegue confirmar o rompimento no próximo dia. Ele ficou, fez um martelinho, no outro dia já desabou. Então, a gente não teve confirmação. E eu estou gostando desse movimento mais do gráfico de 2 dias do que do gráfico de 1 dia. Então, eu vou começar a analisar mais o gráfico de 2 dias com vocês, nessa tendência, pelo menos, nessa possível retomada, porque o gráfico de 1 dia não está nos trazendo, potenciais interessantes, tá? Um ponto relevante aqui para a gente analisar é o seguinte. Deixa eu colocar tudo isso aqui dentro do atual e tirar o atual e colocar o volume. Um ponto importante, quando a gente analisa o perfil de volume, isso é ruim, tá? A maior negociação desde as altas aqui, desde do fundo aqui de julho, todo esse movimento aqui, a maior negociação estava na faixa dos 45 até 49. Era a maior negociação, toda essa faixa aqui. E o que aconteceu ontem? Ontem a gente perdeu e hoje nós estamos abaixo. Então, não é bom, não é nem um pouco bom a gente negociar abaixo dessa maior região de volume, porque o que era para ser suporte, e veja como foi suporte, todo esse movimento aqui, praticamente 1 mês, foi muito suporte essa região. Não é bom termos perdido isso. Não é bom termos perdido, porque a próxima região de volume está somente aqui, ó, nos 30 mil dólares, que é, coincidentemente, como mostrei para vocês anteriormente, o último fundo ascendente no mensal. Então, a gente pode cair mais aqui. Para fazer fundo no mensal é onde tem mais volume e voltar a subir, tá? Seria algo possível sem inversão da tendência de alta, entendam isso. No, eu mostrei para vocês e falei que a gente ia ter alguma volatilidade grande chegando. Falei isso a vocês na segunda-feira, mais ou menos, quando
A gente estava aqui com 0,3 no nosso gráfico das bandas de Bollinger e falei que sempre que vem nessa região costuma ter uma grande chegada de volatilidade. E olha o pico que deu aqui de volatilidade ontem. Então, realmente, eu antecipei para vocês que a gente ia ter, sim, volatilidade. E aqui no semanal, mais um indicativo, mais um indicador de que a gente pode voltar lá para os 30 mil dólares, que é o cruzamento bearish no MACD, no MACD, que a gente teve esse cruzamento bearish a última vez. Em abril, o preço caiu quanto? 40%. A gente teve exatamente na mesma região um novo cruzamento bearish e se caísse, o que caiu aqui atrás, nos jogaria nos 30 mil dólares novamente. E os 30 mil dólares, relembrando, é onde tem o maior volume de negociação e é também onde foi feito o último fundo ascendente no mensal. Não há inversão de tendência de alta no mensal, que é a principal tendência, tá? Então, se cair aqui para os 30 mil dólares, não é reversão da tendência, continua em tendência de alta. Só vai acontecer se a gente perder este fundo, fizer um topo mais baixo que o topo anterior, a gente faz um pivô de baixa no mensal. É o que acontece, tá? É um tempo gráfico mais longo, é um tempo gráfico mais confiável. Claro que a gente vai acompanhar isso no semanal, no gráfico de 2 dias, de 2 semanas, 2 dias, enfim. Mas a gente precisa acreditar que isso pode acontecer e não seria ainda uma grande inversão da alta, tá? Outro ponto importante, vou colocar aqui no gráfico semanal, acho que vai ficar mais legal de ver. As nossas curvas logarítmicas, vejam como a curva dos 23%, 23%, né? Eu sempre esqueço as curvas. É a curva do que eu coloquei, 23,61%. Vejam como essa curva dos 23% foi ela que justamente segurou o movimento, as quedas aqui em julho. Exatamente ela segurou aqui. E poderemos então ter mais quedas até encontrar com essa curva. Onde que ela está hoje? Essa curva está hoje atualmente, ela está hoje nos 39.952. Então podemos cair aí até 39 mil e encontrar um suporte na mesma curva logarítmica que segurou o movimento aqui atrás. Serviu como suporte aqui, poderia servir aqui novamente como suporte para nos catapultar mais uma vez para cima, tá? Então eu estou trazendo aqui para vocês, no curto prazo realmente tem uma forte tendência de baixa, não estou vendo nenhuma reversão nesse momento da tendência de baixa. Quando a gente dá uma análise maior no gráfico mensal, tudo parece estar tranquilo. Qual o indicador que me traz um pouco de viés positivo? Primeiro, o nosso vencimento dos contratos de opção. Esse gráfico, esse indicador tem funcionado perfeitamente bem nos últimos 12 meses e a Max Payne está em 52 mil dólares. Então, eu preciso acreditar que a maior probabilidade no final de janeiro é que o preço suba em direção à Max Payne, que hoje está em 52 mil dólares. Ele pode cair, mas hoje está em 52 mil dólares. Essa é a maior probabilidade. Então, poderia cair mais, sei lá, vindo para os 40 mil dólares e subir para o final do mês, seja para entrar dentro da nossa caixa aqui de margem de erro ou simplesmente subir como já aconteceu nos outros meses. Pode terminar fora da caixa, mas o preço caminha para a Max Payne. É a maior probabilidade. A Max Payne pode cair, vamos acompanhar isso todos os dias no grupo do Telegram, inclusive, que você precisa acompanhar. Primeiro link na descrição do vídeo. Um outro indicador que nos mostra algo positivo é a divergência do RSI. Voltando aqui em julho, vejam como cada uma dessas setas verdes, né? Então eram fundos mais baixos no diário, cada vez fundos mais baixos no diário, fechamentos mais baixos, fazendo suporte nessa região, e o RSI cada vez mais alto. Aqui estou vendo o RSI dos 2 dias, tá? Cada vez mais alto, mostrando reversão das quedas. Agora a gente ainda não tem tanto tempo para analisar o de 2 dias. No gráfico de 1 dia, é justamente o que está acontecendo. O preço está vindo cada vez mais baixo, encontrando suporte na mesma região, mais ou menos na mesma região, e o RSI está mais alto. Então temos uma divergência altista também aqui para o preço, da mesma forma que tivemos em julho. Aqui eu estava analisando o gráfico de 2 dias, mas no de 1 dia também dá para ver essa tendência de alta do RSI, enquanto o preço cai cada vez mais, e agora estamos vendo praticamente o mesmo movimento. No S&P, a situação realmente do S&P não é bonita, mas o que é interessante é que caiu forte ontem, hoje chegou a cair, encontrou suporte exatamente na média móvel de 50 dias e começou a subir. E a média móvel de 50 dias, nós vimos lá, historicamente, que é uma média móvel muito importante. Olha aqui que interessante. Voltando aqui para vocês bastante, né? Pô, olha que doido isso. A média, quando perde de 50 dias, ele busca de 100 dias, mas é de 50 dias. Olha que doido aqui.
Suporte na média móvel de 50 dias, fevereiro de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias, março de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias, março de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias em abril e maio de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias em junho de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias em julho de 2021. Suporte na média móvel de 50 dias em agosto de 2021. Pô, você está vendo quanto suporte? Eu estou vendo só no último ano. Todas essas vezes o S&P caiu para a média de 50 dias, corrigiu e continuou em alta. E todas essas vezes tendo altas super relevantes, batendo ó, 30% de alta desde essas correções. Então, se nós tivermos aqui uma correção, na verdade já estamos, né, em correção, mas se segurarmos na média móvel de 50 dias é interessante. O grande problema para mim é quando a gente olha no RSI, que estamos fazendo topos mais altos no preço e o RSI cada vez mais baixo. Isso é uma divergência perigosa que pode trazer uma grande queda no S&P. Para anularmos essa divergência, o preço tinha que disparar muito fortemente. A dominância do Bitcoin não vou passar agora, tá? Acho que não vai dar tempo, mas a dominância continua abaixo dos 40%. Ethereum no semanal rompendo para baixo, o nosso ponto aqui principal de controle da formação da xícara, e com isso nós vamos ter que desconsiderar essa xícara, o que é ruim, né? Porque é uma xícara que vinha desde maio de 2021, quase um ano daqui a pouco, a formação. Fazendo um fechamento, confirmando essa semana, ainda tem 3 dias e 6 horas, confirmaria o rompimento e a descaracterização dessa xícara. E Cardano? Cardano, bom, também aqui no gráfico de 2 dias de Cardano, a gente tinha essa formação do rounding top, rounding bottom, que não foi configurado, mas o que é interessante no caso de Cardano é que mais uma vez ela veio nessa região cinza e parece estar encontrando suporte nessa região cinza, assim como encontrou várias vezes aqui. E assim como, quando eu olho aqui para trás, olha só, como encontrou suporte aqui em julho, encontrou suporte aqui em junho, encontrou suporte aqui nas quedas de maio, encontrou aqui a resistência um pouco, né? Então essa região aqui cinza da Cardano é muito, muito importante. Talvez a gente possa reposicionar esse nosso rounding bottom para algo assim, tá? E continua para mim o fator mais importante, a reversão aqui no 1,52 dólares. Bom, galera, falei muito no vídeo de hoje, não esperava que fosse dar tanto tempo, mas eu quis trazer um panorama mais calmo, um pouco mais de pé no chão, mostrando que sim, no curto prazo a tendência é de queda forte, no longo prazo, acima dos 30 mil dólares, não temos um fundo mais baixo, não temos um fundo descendente do que o fundo anterior de julho. Qualquer fundo acima no mensal de 30 mil dólares é um fundo mais alto. Isso pode nos indicar retomada e continuação da alta. E aí, como que você está nesse momento? Você está morrendo de medo, achando que vai tudo desabar, ou você está um pouco mais tranquilo, encontrando oportunidades? Comenta aqui embaixo para eu saber. Faz tudo o que eu te pedi, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e, principalmente, primeiro link na descrição do vídeo, primeiro link, clica aqui embaixo, entre gratuitamente no meu grupo do Telegram, é o grupo que mais cresce no Brasil de criptomoedas e Bitcoin. Eu faço análises diárias e em tempo real, de graça, você tem que participar. E no segundo link aqui na descrição do vídeo, você precisa se inscrever na Semana das Criptomoedas para 2022. Um evento totalmente gratuito e online, começa agora, segunda-feira, dia 10, com muito conteúdo, e eu vou liberar um relatório gratuito com algumas moedas com grande potencial em 2022. Muito obrigado, um abraço e até amanhã. Tchau!